É, todo o ao vivo de verdade do WhatsApp. Do WhatsApp. Caralho! Eu sinto que eu poderia fumar muito mais. Entendeu? Quando? Quem de nós você conhece? Falava, mano, aqui, ó, fazendo barato pra nós. O que que é? Ô, ninja, você vai entrar no lugar que é um antro. Um mantra de meu Deus, eu não espero que você não entre em corrupção. E você, ah, vai tomar no cu, cara. Só eu que tô na parada, não você, filho da puta. É o meu nome, imbecil, não o seu. Tudo que você precisa fazer é me dar porra do voto que eu faço o seu trabalho, filha da puta. Porra! Porque você não é homem de fazer seu trampo. Então deixa pro pai que alguém tem que fazer, caralho. E esse alguém chegou. Nós não tá de brincadeira nessa porra. E se eu for do barato, como qualquer um na vida, sou eu que tenho que pagar. Sou eu que tenho que haver com isso. Não você, trouxa. Porra, cara! Caralho, dá pra sentir isso. Vai se fuder, mano! Bateram na minha cara, ah, então toma! Caralho, mano! Mas, ô Ninja, tirando a parte da corrupção, que eu tenho certeza que não, algo que você não entra, pelo menos não é um cara que parece que se venderia. Mas você tá ligado... Olha lá, arma aqui embaixo. Mas... Oh, tá vendo aqui total, cara. Quanto você quer pagar? Tá barato. Mas, tipo... Tirando essa parte, lá é um bando de cara que eles são uns ratos do caralho, eles vão fazer um monte de complô, um monte de coisinha, um monte de não sei o quê, pra fuder tua agenda. Mas vem cá, cara, o barato, mano, a verdade, ela é tão poderosa, ela te liberta, ela te blinda. O meu trampo facilita dos caras. Dos outros, que são honestos. Dos outros, a corrente vindo, porque agora os caras, você cria coragem também. Você cria coragem também. O cara lá tá criando coragem agora. Faz sentido. O trampo é esse. Eu caio. Vem mais 20. 20 cai, vem mais 200. Porque a gente começou agora a compartilhar o conhecimento. Quando você tira o ego da parada... É, o ninja. O ninja que se foda, cara. A causa é muito maior. Eu só tô... Esse é o start. E que você use isso de inspiração para sua vida, para fazer essa mudança com você, com o seu relacionamento, com a sua família, com o teu meio, com o teu trampo. O problema é você, mano. É você o problema, cara. Admite que passa. Hashtag somos todos otários, cara. Eu sou o maior otário que já pisou na face da... Cara, cara, eu já fiz tanto papel agora. De trouxa. Twitter, me marca e fala. Somos todos otários. Hashtag somos todos otários. Hashtag. Põe aí. Por que somos, cara? Eu descobri quando eu começo a ver um filme da vida, eu falo, mas vai ser trouxa na puta que eu pariu. Filme da vida se diz é, da minha, história, da assim. Minha. E você se olha pra cima, você vai ver um momento e você fala, meu Nossa. Deus! Então, cara, por ser o cara mais trouxa que já pisou na face da terra, nenhuma arma ou tática de um imbecil passa desapercebido por mim.